Você sabe por que os gatos às vezes ficam olhando para você com a boca aberta? Se você quer saber isso, continue assistindo ao vídeo para descobrir. Sabia que os gatos começaram a miar exclusivamente para tentar se comunicar com os humanos? O genoma de gatos domésticos é 96,5% do tigre, por isso, eles compartilham muitas características, como brincadeira de arranhões, perseguir presas, marcação de território com a urina, dentre outras. Os gatos são míopes, mas à noite eles enxergam bem melhor do que os humanos. Acredita-se que o gato é o único animal que não consegue sentir o gosto doce. Os gatos possuem 18 dedos, 5 dedos em cada pata dianteira e 4 dedos em cada pata traseira. Alguns gatos possuem mais de 18 dedos. Os gatos conseguem dar saltos até 6 vezes o seu comprimento. Os gatos possuem mais ossos do que os humanos. Os humanos possuem 206 ossos, enquanto que os gatos possuem 230 ossos. Os gatos possuem quase o dobro de neurônios quando comparado aos cães. Os gatos possuem os maiores olhos em relação à cabeça de todos os mamíferos. Os gatos usam o rabo para poder se equilibrar ao passar por caminhos estreitos e ao saltar. Os gatos usam o bigode para tentar sentir o ambiente. Assim, eles conseguem prever se vão conseguir caber em alguns lugares. O bigode de gato geralmente é do tamanho da largura do seu corpo. Por isso que você nunca deve cortar esse importante instrumento de percepção. Os gatos andam como as girafas e os camelos. Movem primeiro as patas direitas e depois as esquerdas. Alguns gatos podem nadar. Os gatos dormem entre 12 e 16 horas por dia. Os gatos vivem mais quando ficam dentro de casa. Se o gato não gostar de uma comida, ele não come, mesmo que isso signifique que ele vai morrer de fome. Muitos gatos são intolerantes à lactose. As gatas podem engravidar com apenas 4 meses de idade. Uvas e passas podem causar insuficiência renal nos gatos. Cebola, alho e cebolinha fazem mal ao sistema gastrointestinal dos gatos e podem causar anemia. Se você mantiver o seu gato mais ativo durante o dia, ele irá dormir melhor à noite.
Os gatinhos podem ser castrados com apenas 8 semanas de vida. É recomendado que isso seja feito em até 5 meses de idade. A castração aumenta a vida do gato. Os machos castrados podem viver até 62% mais tempo, enquanto que as fêmeas até 39% mais tempo. Um gato com a cauda em forma de um ponto de interrogação está pedindo para brincar. Quando o gato pisca lentamente, ele está demonstrando confiança e contentamento, como se estivesse beijando. O gato acha ameaçador quando você faz contato visual direto com ele. Os gatos marcam você como seu território quando esfregam seus corpos e rostos contra você. Os gatos podem bocejar como sinal de encerrar um combate contra outro animal. Se o gato se aproxima de você com a cauda reta, vibrante, significa que ele está extremamente feliz em ver você. Miar é um comportamento que os gatos desenvolvem exclusivamente para se comunicar com as pessoas. Quando o gato vira e mostra a barriga, ele está demonstrando confiança. Não necessariamente é um convite para brincar. Quando o gato abana o rabo, ele não está feliz. Ele está demonstrando estresse. Os gatos gostam de dormir em coisas que cheiram seus donos, como travesseiros e roupas sujas. Os gatos podem ser treinados para usarem o banheiro. Os gatos podem beber água do mar para sobreviver. Os gatos podem escolher acasalar com as suas irmãs e os seus irmãos. Os gatos sonham enquanto dormem. Os gatos percebem as pessoas como gatos grandes e sem pelos. A impressão no nariz de cada gato é única, assim como a nossa impressão digital. Gatinhos de uma mesma ninhada podem ter pais diferentes, pois as gatas liberam mais de um óvulo quando estão no cio. Estudos sugerem que os gatos domésticos apareceram por volta de 3.600 anos antes de Cristo. Gatos brancos com olhos azuis são propensos à surdez. Estima-se que existam 23,9 milhões de gatos em todo o mundo. Os gatos ficam olhando para você com a boca aberta porque eles têm um órgão extra para sentir odores no ar. Agora me conta aqui nos comentários qual curiosidade você achou mais interessante. Aproveita e compartilha o vídeo com as pessoas que amam gatinhos.